Oi, gente, bem-vindos a mais um tour em um apartamento real. Hoje eu estou na casa do Rafa. Olá, bom dia, pessoal. Eu me convidei. Desculpa. Gente, não tinha como não me convidar aqui pra conhecer o AP do Rafa, que eu vi no Instagram, através do Cláudio. Eu tô no mesmo prédio do Cláudio, vocês lembram do apartamento tecnológico. E o Rafa é vizinho dele, né, Rafa? Sim. Gente, esse apartamento tem 26 metros. Exatamente. Conte pra gente, Rafa. Esse apartamento tem 26 metros. Eu não fiz igual o Cláudio, que mudou totalmente o apartamento dele. Fez uma mega obra lá. Aqui eu decidi, estava com a grana um pouco curta, eu decidi eu mesmo fazer algumas coisas e garimpar por aí, né? Então, do jeito que a gente do gosta. Do jeito que a gente gosta. Então, uhum. A construtora ela já entrega com o piso, o revestimento da parede, o banheiro, o quarto. Então eu falei, meu, tá perfeito. Então agora basta eu pegar alguns... Dar os seus toques, né? Os toques especiais, assim. Eu vi muita referência no Insta, no Pinterest. E aí eu falei, pronto, já tem a ideia, já tem as cores. Agora é só ir com calma, né? No começo aqui eu comecei com colchão inflável. Ficando 6 meses com colchão inflável. E aos pouquinhos eu fui fazendo e deixando a minha casa. Então eu mesmo pintei a parede, eu mesmo pintei o quarto. Coloca a mão na massa, coloquei a mão gente. Na massa, garimpei, fui atrás de preços bons. Uhum. Não pode ter preguiça, né? Não pode ter preguiça. Se você tiver preguiça, nada flui. A pia da construtora eu decidi trocar, porque a construtora entrega com uma pia de alumínio. Uhum. E aí eu falei, ah, não vou mexer com obra, não quero quebrar nada. E aí eu decidi trocar, porque quando eu lavava a louça, vazava muita água no chão. Uhum. E isso me incomodava. Então comecei a cotar a pia. Daí eu fui nessas empresas de marmoraria e muito caro, tipo R$1.000, R$1.200. É caro mesmo. Desse tamanho, porque eu não queria fogão cooktop. Uhum. Porque eu já tinha ganhado esse fogão de presente. Daí eu falei, meu, preciso de uma pia desse tamanho. Orçamento R$1.200 pra cima, da Predição Gabriel. É. Aí eu achei uma loja de material de construção, fui ver. Ela já vem com a cuba e paguei R$500. Porque era de mostruário, né? Porque era de mostruário. Ela não é mas tão um super achado, né? É um super achado. Às vezes você deu uns lascadinhos assim quando passa o dedo, mas isso não me incomoda. Dá nem pra e eu ver. Super gosto, exato. E aí eu contratei um pedreiro que ele fez a instalação, né? Daí ele acrescentou mais duas mãos francesas embaixo pra dar a sustentação. Ficar firme, né? E colocou a pia e ficou assim o resultado. Esse armarinho é de uma loja Marabras. Paguei super barato nele, eu paguei acho que R$500 redondo assim. Gente, eu amei esse armário. Muito provençal, muito estiloso. Sim, eu não tenho muito armário aqui, não sei se vocês repararam. Verdade. Mas eu não sou uma pessoa que gosta de cozinhar e tal, então eu falei, acho que vai ser um armário para panela, o básico, uhum. Pra fazer dispensa e tudo mais. O rapaz que veio montar aqui, ele é um mega profissional, porque a Plano e Plano, a construtora, eles entregam com a tubulação do gás para fora, então... É bom você falar isso, né? Porque todo mundo... Quando vai fazer um planejado, tem muitos recortes nessa parte da pia aqui por conta do encanamento do gás e a tubulação da pia, porque ela é pra fora. Então o montador, ele teve o capricho de cortar certinho a madeira pra não perder muito espaço dentro do armário também. Então ele foi bem caprichoso, assim, pra montar. A gente precisou colocar um pezinho, né? Só pra ficar da medida certa aqui da pia. Ele fez os ajustes aqui embaixo e ficou assim o resultado. Não tem um preconceito, porque tem coisas legais, né? Sim. E é MDF, né? Você falou. Exatamente, MDF. É um material super bom. A gaveta, o rapaz também fez os recortes lá atrás, que foi necessário por conta da tubulação do gás, porque a gaveta ela não fechava totalmente. E aí a gaveta eu guardo copos aqui, os talheres em cima... E aqui algumas baguncinhas, tampa de panela. Mas tem espaço pra tudo, tudo que você precisa no dia a dia, né? Exatamente. Aí aqui eu falei, ah, não quero armário suspenso, eu quero prateleiras. E aí a minha irmã tinha me dado esses vidros aqui, que ela comprou na Camicado, pegou uma promoção super boa. E aí eu gostei da ideia. Falei, ah, vou colocar duas, um porta-pão e os mantimentos, fica tudo padronizado, bonitinho, né? Isso, exatamente. Aí eu comprei essas prateleiras na Obra Max, da medida... Certo, já veio, eu não precisei fazer recorte nenhum. Uhum. Só passei um verniz, que é o verniz marítimo, ele é incolor e ele é resistente à água. Só que mesmo ele sendo incolor, ele altera um pouco a cor, né? Da madeira. Tipo, uhum. Sai aquela cor crua do pino, sabe? Eu gostava da cor do pino, só que ele precisava de uma proteção. Uma projeção, né? Não tem jeito, né? Exato. Plantas, eu gosto bastante de plantas aqui no apartamento. Ai, gente, bastante. Faz tanta diferença, né? É. Fica lindo. Você, a Jéssica, é o melhor lugar pra comprar planta. Você paga muito fica barato. Fica a dica, hein? E umas plantas, tipo, diferentes, que eu nunca tinha diferentes, né? Essa é diferente. Essa não é aquela... Essa é a peperona melancia. É, melancia. É linda. Ela tá trocando de folhas. Recentemente eu tirei algumas folhas dela e não tá bem cruazinha, assim. Mas ela é bem bonitona quando tá cheia. É luminária...
Tudo tem lugar certo. Santa Efigênia é o melhor lugar para você comprar luminária, pendentes. É, essas coisas eletrônico, né? Porque tem, você acha tudo, né? Exatamente. Aqui a gente tá no centro, então tá tudo perto. 25, Brás, Santa Efigênia. Aí você então... tá perto de tudo, né? Sim, perto. Dá licença que eu tô, tipo, meia hora, 40 minutos. Mas, né? É mais fácil. Você pega, sai a pé, você falou, ele fala, ele sai a pé, gente, pra fazer as coisas aqui. Sai a pé, volta cheio de bugiganga no braço, na rua, o pessoal fala lá o louco do Rafa do Prado. O Rafa ama São Paulo, né? Até a porta... É verdade, gente, essa olha porta, essa porta. Essa porta é curiosa, porque eu queria muito fazer a calçada de São Paulo nessa porta. E aí eu comecei a procurar referências na internet e não achava, daí eu procurei adesivo. Eu achei adesivo com a calçada de Copacabana, mas eu não achava de São Paulo. Eu falei, caramba, o que, que eu vou fazer? Daí eu cotei pra fazer em gráfico, eles fazem, mas era um preço, tipo, altíssimo e tal. É verdade. Daí um dia um vizinho, eu... sempre recebi as coisas dos meus vizinhos aqui em casa. Aí um dia o vizinho falou, pra, você pode receber o cara da internet na minha casa? Falei, claro, posso ir lá. E aí fui receber o cara e tava comentando com ele que eu ia fazer uma ideia na porta e tal. Ele falou, por que você não pinta? Eu falei, ah, porque eu não tenho esse dom, né? É. E ele tinha esse dom. Ele falou, ah, eu pinto pra você. E aí ele veio e fez que essa legal, arte gente. Pra mim. Ele falou, bom, vamos pra lavanderia? Que é a lavanderia, essa gente. Lavanderia, lavanderia, barra cozinha, barra bar, barra café. Eu quis colocar, integrar tudo aqui nessa lavanderia. É, vamos começar por esse nicho da máquina. Eu mesmo que fiz, tá? Eu comprei essa chapa de pinos na Leroy Merlin. Na linda, Leroy Merlin. Né? Eles cortam tudo pra gente. Ah, é verdade. Gente. Cachorro é vizinho. Voltando. Eu que fiz esse nicho, né? Eu e um vizinho, nós tivemos essa ideia. Ele me ajudou também. Ele veio aqui, a gente cortou... Só precisa fazer um recortezinho aqui atrás, que a gente não se atentou, mas a Leroy Merlin, eles faziam esse corte por conta do encanamento aqui do... Ah, é, pra máquina. Poder passar, né? Isso, a gente precisou fazer, a gente, com a serrinha mesmo, o pinus, ele é fraquinho, ele conseguiu cortar. Aí também eu passei o verniz marítimo, tá? Porque tem contato com a água, pra dar é. Proteção, eu decidi passar o verniz marítimo. Não tem segredo nenhum, tá, pessoal? A gente só colocou aqui, ó, essa mini mão francesa aqui pra dar sustentação. E lá atrás a gente vai colocar tipo uma chapinha de madeira só pra que ele não curva assim, tipo não inverta. Uhum. Mas tá pronto, é isso. E dá aí um acabamento, você tem a bancadinha ali em cima, é ótimo. Exatamente, aí eu uso como espacinho do café aqui, barra bar. Coloquei um quadrinho aqui que eu comprei na 25 de um artista lá, que ele mesmo muito faz. Muito fofo, gente. Ele faz aquela, com aquelas canetas, sabe? E aí tinha o quadro de luz aqui, e eu precisava esconder, porque é frio, né, esteticamente. Verdade. Daí eu tive essa ideia aí, porque... Super combinou, super combinou. Super. E aí eu falei, meu, quero a ponte ensaiada. E aí combinou os tons aqui, tipo, com a madeira e tal, com uhum. os elementos, eu super curti. Uma curiosidade da lavanderia é aquela sapateira. Essa sapateira eu paguei R$25 no Armarinhos Fernandes. Gente, eu já vi essa sapateira em loja aí, uma loja que eu não vou citar o nome, que não existe mais. Começa com Ash e termina com Na. Isso. Caríssimo, né? Tava sempre pouco, 130, se não me engano. Exatamente. Tem uma lojinha do Insta que eles vendem essa sapateira, a mesma sapateira. Eles vendem mesma? Por 100 e poucos reais. É, tipo, né? E eu paguei R$25 no Armarinhos Fernandes, na 25. Ai. Não quis tirar o tanque. Alguns vizinhos aqui tiraram o tanque, mas eu achei que pra mim seria útil, porque eu gosto de passar pano, gosto de lavar o pano, pra lavar algum tênis. Acho que eu deixaria também. E aí eu decidi deixar ali e não me atrapalhe em nada ali, sabe? É, porque ele é pequenininho também, né? Exato. É um espacinho dele ali pra você ter. Exatamente. Aí eu coloquei aqueles potes ali, eu meio que padronizei, né? Porque fica essa boa em pó, fica maciante, fica exposto. Eu falei, não, deixa eu padronizar. Então, esses potinhos, os potinhos de tempero, o melhor lugar pra comprar, é baratinho assim, é a Casa das Essências. Fica ali próximo. Notem as dicas aí, gente. Próximo da Praça da Sé, Casa das Essências. Uhum. E tem um aqui, um depósito na rua. Ah, é? É. Eu nunca fui, mas eu comprei. Mas dá pra ir lá comprar? Dá pra ir. É, que legal. Eu nunca fui. Aqui eu tenho esse armário suspenso. Eu quase não utilizo ele, só utilizo pra colocar o micro-ondas, porque aqui eu tenho minha coleção de canecas. Ah. Eu viajei bastante, então eu tenho uma coleção de canecas de cada lugar que eu fui, e uma batedeira que eu só fiz bolo uma vez, eu ganhei de um vizinho e até agora não fiz nenhum bolo, só fiz uma vez. Faça mais bolos, Rafa. Preciso fazer bolos. Então essa parte aqui eu quase não utilizo, mas ficou super bom pra guardar as minhas canecas. Assim, futuramente eu pretendo ter alguma ideia
pra expor. Pra deixar exposta, né? Seria legal. Cada um tem uma história, cada um tem um desenho. E são lindas, é. Gente, o Rafa tem o Instagram aqui do apartamento. A gente não falou, deixa aí no começo do vídeo, mas... Né, Rafa? Exatamente. Você compartilha tudo. Qual que é o seu Instagram? Meu Instagram é apto510a. Tudo que eu faço aqui no apartamento, os lugares que eu vou comprar as decorações... Ele sempre dá as dicas, gente. Então sigam ele lá, que ele dá as dicas de todos os lugares, os achadinhos, né? Isso, os achadinhos. Uhum. Eu sempre estou nesses lugares aí pra... E compartilhando com a galera. E eu sei que a galera é curiosa. Bom, temos essa parte aqui, que é o xodó do apartamento. Amei. Muita gente adoro esse gosta. Vidro. É o vidro canelado, né? Que todo mundo fala, todo mundo gosta. Eu cotei com uma empresa, a mesma que fez o meu box. Eles cobraram nessa parte R$1.200. Gente, desse tamanho. Do céu. 1.200. 1.200, é muita grana. O pessoal abusa de nós, hein? Exato. E aí eu queria... Tive várias ideias aqui. Tive ideias pra fazer, colocar vinho suspenso aqui, mas ia ficar do lado do fogão, ia combinar. Uhum. Eu queria muito cobogó, sabe? Uhum. Ficou um efeito bem legal. Mas aí ia ter que mexer com cimento, mão de obra. É. Eu não queria mexer com sujeira aqui de cimento, nada. Daí eu tenho um amigo que ele trabalha com essas coisas, né? Uhum. Tipo de molduras, tal, box. Uhum. E aí ele cobrou um precinho camarada pra mim e saiu R$300. Gente. Mas é um precinho camarada. Ele pode fazer um precinho camarada pra vocês também. Gente. Mas assim, valeu super a pena, assim, sabe? Tipo, deu uma economizada bastante. Gente. E ficou um efeito super legal, assim, sabe? Ficou lindo. Tipo, uma coisa super trabalhada, super, né? Exato. Adoro. Essa madeirinha aqui é sobra das prateleiras. Gente, olha só, deu direitinho aqui. É sobra das prateleiras. E aí esses vidrinhos eu comprei na Casa das Essências pra colocar os temperos. E ela não está presa com parafuso nada. Ela tá com fita 3D. Tá firme aí? Tá firme e forte. Até agora não me deu trabalho, não deu indícios que vai cair. Está firme e forte aqui. Outra coisa que eu dei sorte também, aqui tudo eu fiz com economia e tal. É. Então, quando eu comprei o apartamento, eu falei, pessoal, tô meio apertado de grana, acabei de comprar um apartamento. Então eu cheguei na minha casa, na minha família, meus irmãos, falei, ó, você, cada um vai ficar responsável de me dar alguma coisa. Você vai me dar o jogo de panelas, minha irmã vai dar micro-ondas, o meu irmão deu o sugar. Bom de família grande, né? E aí foi dessa forma, ninguém reclamou, eu intimei, falei assim, vocês vão me dar isso e pronto, sabe? E eles deram, sabe? Colaboraram com isso, porque o começo, assim, no apartamento, tipo, é bem pesado. É difícil, assim, é, muitos muita gastos, coisa, tem que pagar né? Evolução de obra, tem que pagar parcela, condomínio. Meu, e tudo fluiu, assim, certinho, sabe? Quando eu fui comprar a máquina, apareceu uma promoção, e aí eu consegui um preço tudo bom, colabora, o universo. O universo colabora. Se dependesse da minha condição financeira na época, ia ser geladeira branca, uhum. Máquina branca, e são coisas que a gente escolhe, né? Tipo, ah, eu quero uma geladeira de inox, a gente sonha. Então, tipo, tudo tem pra que combinar. Tem por um fogão que tivesse a mesma altura da pia. Hoje a gente tem fogão mais barato, tá? A gente economiza em algumas coisas pra pagar caro em outras, tá? É o que a gente porque sempre fogão fala. Tem fogão mais barato, mas também ele é abaixo da mais baixo, é mais baixo, pequenininho. Exato, e esteticamente assim eu não ia me agradar com aquilo. Então eu paguei mais caro num fogão pra ser da mesma altura. Pra ficar alinhado, bonitinho assim. Ele é bonitão, né? Ele é difícil. É, bonitão mesmo. Daí no dia a dia vira um armário, né? Porque a gente coloca as coisas no fogão e tal, tipo... É, verdade. Um mini armário ali, que a gente não tem muito armário aqui, mas também não me faz falta, viu, pessoal? Outra curiosidade aqui é a nossa mesa de jantar barra home office e outras coisas. Gente, eu sei que vocês vão focar aqui nas guloseimas, nos quitutes que me aguardam daqui a pouco. Mas foquem na mesa, por favor. A mesa é uma curiosidade que todo mundo acha ela bonitona, ela é linda. Ela tem esses traços assim. E ela é uma pedra de porcelanato. Ela estava na casa da minha mãe lá e aí durante o período de pandemia eu fiz de home office. Não, tem o tamanho de uma mesa. Ela tem o tamanho de uma mesa. Originalmente ela tem 1,20 por 60, mas aqui no apartamento eu pedi para um prensador cortar e deixei 1,5 por 60. Então deu espaço certinho para passar. Para passar, não ficou 1,20 nada. 1,20 não ficaria feio e não me atrapalharia, mas aí eu quis reduzir um pouquinho para ter um espaço maior. Eu achei que ficou bom assim, ficou ótimo. E aí o pezinho eu comprei no Mercado Livre, paguei R$200, o material dele é metalon. E aí para colar ela eu colei com cola PU. Essa cola PU é cola tudo, viu? Cola mármore, pedra, porque isso aqui é uma pedra colou no metal. E tá firme. Faz 7 meses que eu trabalho de home office aqui, que eu não, é pouca refeição que eu faço, mas eu deixo as panelas aqui em cima. E até hoje não quebrou e tá firme e forte aqui. Essas cadeiras eu comprei na Rua do Gasômetro. Cadeira, pessoal, bancos diferentes, com designer diferente. A Rua do Gasômetro lá no Brás é o melhor lugar. Você acha, tem cadeiras caras, claro, tem todos os tipos, mas tem né? todos os tipos, bolsos, então eu comprei lá, as duas eu paguei R$300.
Barato. As duas cadeiras, é. E elas são bem bonitonas. E eu paguei são na diferentes. Promoção, viu? Era uma outlet lá. E eu paguei na promoção, porque elas são bem mais carinhas. E olhem essa sala aqui, instagramável. Pergunta se eu não vou te fazer uma sessão de fotos aqui, né, Rafa? Essa sala eu gostei bastante, assim, do resultado. Eu comentei com a Mari aqui recentemente, que veio uma amiga minha aqui. E ela tirou várias fotos aqui na minha sala e colocou no feed do Insta dela. E eu falei, nossa, então esse sinal que... Conheço esse lugar, né? Conheço esse lugar. É minha casa. Ficou bem legal, curti pra caramba. Aqui na sala tem um detalhe que eu falei pra vocês quando nós estávamos na cozinha, que é essa linha aqui. Tudo faz diferença, viu? Sim, então essa faz linha, mesmo. O motivo dela é pra que quando a pessoa entra no apartamento, o olhar dela vai adiante. Tem essa sensação de continuidade, né? Exato, aí dá verdade. Essa sensação que, tipo, é um pouquinho maior. Exato. De amplitude. Né? Não é só o espelho que dá esse ar. Sim. Né? Não. A tinta também, a pintura, os objetos que você utiliza alinhados. Em linha reta, sabe? Então tudo isso faz diferença no dia a dia e internamente, assim, psicológico, assim. É. Ele entende dessa forma. Eu mesmo pintei, tá? Eu não lembro o nome da cor que eu pintei, mas depois eu passo pra Mari e ela coloca na descrição do vídeo, tá? E aí eu mesmo pintei, então aqui a gente tem que pôr uma fita, tá? Eu comecei com a parte de cima, porque se eu pintar em cima, provavelmente ia escorrer pra verde. Sim. Então eu comecei aqui pra depois pintar o verde. Então depois que eu pintei aqui, eu passei uma fita em cima aqui. Vim com a tinta dessa cor, passei em cima da fita, pra ela infiltrar dentro da fita, pra na hora que eu fosse passar a verde, a tinta verde não vazar pra parte rosa. Ah, sim. Porque fica um vãozinho assim na tinta, que a parede é totalmente reta. Se observar bem pertinho, você consegue ver que, tipo, alguma coisa vazou. Mas vazou, é coisa mínima. É coisa mínima, que não me atrapalha em nada. E a combinação dessas cores ficou linda, maravilhosa. A gente tá combinando com a minha roupa aqui também. Eu super gostei. Tanto é que na almofada eu decidi conversar com a parede. É verdade. E tal. O meu sofá, ele é da Mobly. Eu paguei R$1.200 nele. Ele é um sofá-cama. Ele, no dia a dia... Bonito. Eu gosto de receber amigos, então quando vem amigos aqui, a gente dorme. Então, eu vou até abrir ele pra vocês, pode? Pode, vamos ver. Eu afasto aqui... Ele tem três posições, ele fica um meio que poltrona assim, e a outra posição ele abaixa. Ah, ele abaixa totalmente, então ele não vem pra frente, né? Ele abaixa o encosto. Frente, ele abaixa o encosto. Ah, que legal. Eu não perco muito espaço aqui, consegue, né? Não fica tão apertado. Esse tapete é de uma loja chamada Niazi. Esse tapete é muito bonito, eu sempre quis um tapete assim, e se você olhar pra ele e olhar pra porta, meio que ele se converte. Então, né? Parece! Vem e fala, nossa, parece que é só planta. A Niazi da 25? A Niazi da 25. Ah, tá! Já aqui tem essa plantinha aqui. Eu amei! Mostra, né? O nome dela é Begônia Maculata. Bastante gente pergunta o nome dela porque ela é diferente. Tem até flor, né? Olha, gente. E ela dá flor, viu? Quando você compra ela, geralmente não tem flor. Ela vem florescer depois que tá no seu ambiente, assim. E ela gostou daqui, né? Então. Sim, bate bastante claridade, ela gostou bastante. As pessoas gostam dela porque ela é diferente, o pessoal fala, ela parece que é uma planta venenosa, uma planta misteriosa. Toda cheia de pintinhas. Exatamente. Daí temos um rack. O rack eu decidi fazer com... Eu escolhi com esse pezinho de pinos, assim, pra conversar. Pra combinar. Com a cozinha, assim. Então, é um detalhezinho, assim, que fez total diferença, né? Eu coloco alguns livrinhos, alguns objetos de decoração. E aqui dentro tem um espaço que também... Guarda utilidades, são pratos. Ah, então tem que aproveitar. Eu ainda não tenho muito, mas vai ser um espaço bom para guardar as coisas ali. A cortina é persiana, tá? Eu comprei numa loja Doural, lá na 25 de março. A 25 é o canal, viu? Ah, é verdade, gente. Adoro, faz tempo que eu não vou. E agora vai abrir uma Veste Casa na 25. É verdade. Então vai ter todas as opções num lugar só, então vai ser a melhor coisa fazer rolê na 25 para garimpar. Eu estava... na dúvida de cinza, né, pra conversar com o sofá, não tinha pensado nisso. Daí, na loja, eu mandei mensagem pra um amigo, ele é arquiteto, falei, qual cor, cinza ou preto? Eu nunca tinha pensado em preto pra cá. Daí ele falou, não, preto vai fazer diferença. Meu, foi a melhor opção, assim, sabe, eu não me arrependo. Dá um destaque, porque né? Deu um destaque, conversou com o trilho. É. O trilho eu não falei pra vocês, ah, mas é verdade, eu comprei na Santa Efigênia e eu paguei 215, eu acho, nos dois, com 5 spots aqui. E 4 spots na cozinha. Todos são luz frias, tá? Futuramente eu penso em trocar a sala pra colocar uma luz quente pra ficar uma coisa mais confortável, assim. Porque eu gosto de claridade. Então, no início aqui era tudo branco e tal. Eu falei, vou colocar luz branca. Mas agora que tá
cara de casa mesmo. É, você vê que dá uma diferença. Igual essa luminária aqui, olha que diferença da gente, coisa linda. Essa luminária tem uma história, viu? Essa luminária, eu comprei ela na 25 de março, mas eu tinha visto ela na Avenida Paulista. E ela estava custando R$250. E foi algo que eu curti muito, porque ela tem esse acabamento de pinos aqui. Era muito caro para uma luminária assim. Uhum. Era algo que eu não estava precisando de imediato assim. Uhum. Aí nas minhas andanças da 25 de março, eu vi essa luminária na 25 de março. E o mesmo vendedor. Gente, safadinho esse vendedor. Safadinho. Por quê? Na Avenida Paulista estava custando R$250. E na 25 de março, com o mesmo vendedor, estava custando R$150. Olha só, gente. Ou seja, vale a pena você pesquisar as coisas que você gosta. Porque às vezes a gente vê uma coisa e gosta muito e já compra com medo de ficar sem. É verdade. Mas não pode agir por impulso. Porque se eu tivesse agido por impulso na Avenida Paulista, eu teria pago R$250. Você encontrou a mesma pessoa, gente. E depois eu ia descobrir um por R$150 com a mesma pessoa. Então vale a pena, tipo, você esperar e falar, depois eu compro. Respirar fundo. Vamos conhecer o quarto do Rafa. A suíte master. Suíte master. Tem o banheiro aqui, né? Que é uma suíte. Bom, o quarto eu não mexi em muita coisa também, tá? O quarto já veio com esse piso vinílico, tá? Da construção. Bom que já vem assim, né? Sim, sim. E fica super confortável, né? É, aconchegante. Uhum. E aí as paredes eram brancas, né? Eu só decidi mexer nessa parede verde, que me deu um trabalho, galera. Me deu um trabalho porque foram 7 demãos de tinta. 7. Meu Deus. Dizem que tem uma tinta que você passa primeiro pra selar a parede, tem que lixar antes, pra depois vir com cor. Pra depois você vir com a cor. Uhum. Eu não fiz nada disso. A construtora entregou, provavelmente é gesso. Uhum. Eu vim, comprei a latinha, pintei e foram 7 demãos, porque não sugava a tinta de jeito nenhum. Ixi, em cor manchado. Forte assim é complicado, sim, né? É uma cor forte, então deu um trabalhinho. E aí eu pintei só essa parede, as demais permaneceram brancas, tá? Essa cama aqui é uma cama baú, embaixo tem bastante coisas, deve estar um pouquinho bagunçado, mas eu posso abrir pra vocês, só não foquem muito. Ai, bom, é espaço pra guardar coisas, né? Tem mala, tem o meu... No começo eu utilizava essa arara pra colocar as roupas, que eu não tinha guarda-roupa, então sim. Tem que levar pra casa da minha mãe. Então tá uma pequena baguncinha, o resto de tinta, tudo fica aqui embaixo. Então, pra gente com um apartamento pequeno, uma cama baú... Faz toda a diferença. A gente guarda tudo lá. O que foi que esbarrou aí? Ah, o quadro. Esbarrou aí, tá tipo ligou automático, eu acho. Ai, Guilherme! Meu Deus, Guilherme apagou a luz da casa. Tudo bem, ligou. O que é essa cabeceira? Essa cabeceira é do Mercado Livre. É uma cabeceira de linho. E só bonita. Que ela não é de linho. Se você põe a mão assim, uhum. Você percebe que parece quase um TNT. Uhum. Eu paguei 250, mas eu queria muito ela, sabe? Porque por conta dessa... Faz uma diferença, né? É, desse acabamento aqui. Então eu falei, ah, vale a pena 250. Quando chegou eu vi que não era de linho, fiquei meio sad. Mas eles vendem como linho, não é? É. Esse daqui eu comprei recentemente, foi a aquisição mais... É verdade, esse eu vi no Instagram, gente. Isso, chegou recente aqui, eu comprei de uma loja do Insta, que chama Loja do Arquiteto. Eles vendem várias coisas, assim, de MDF, com uhum. acabamento é cortado a laser. É um trabalho bem legal que eles fazem e eu super recomendo, gostei bastante. E, gente, olha a cama feita do Rafa, que coisa mais linda. Essa aqui, ó, oh, que legal. Motel, tá, galera? Porque eu já trabalhei em motel. Ah, é? Trabalhei. Motel ou hotel? Motel. Polêmica. Mas é facinho, gente. Ó, tá aqui assim, ó. Nossa, vou fazer também. Você vem, puxa. É só puxar. Era, tipo, você pode nossa, puxar do outro dá uma lado, diferença, né? Faz total, dá uma diferença. E é uma manta que eu comprei na Miase por R$60, tem na Pernambucana. Da mesma assim, cor, olha só, gente. Da mesma cor. Essa almofada que eu comprei na Miase também, R$15 uhum. a capa. É, a cortina eu ganhei de um amigo. Essa cortina ele comprou em Embu das Artes. Eu não sei se vocês sabem, em Embu das Artes tem uns outlets. Nossa, lá, eu nunca fui lá, roupa sabia? Roupa de cama, toalha, que cortina, legal. Eles vendem por quilo, então é muito barato. Por quilo? É, por quilo. Tipo, toalha, essas coisas. Uhum. Não consegue comprar avulso, mas uhum. eles vendem por quilo lá. E futuramente eu penso em colocar um blackout, porque eu gosto, sabe? Então uhum. futuramente, é porque é caro, eu quero colocar uma cortina de ponta a ponta pra trazer mais conforto uhum. pro quarto. E de trilho no teto, sabe? Ah, sim. Pra dar um acabamento uhum. legal também. Ficaria legal blackout, também. Mas é uma cortina cara, tem que mandar sob medida. Então mandar fazer... É... Esse guarda-roupa eu comprei na loja da Marabras. E aí, não é um...
material muito bom, acho que é o MDP, né? É, mais fininho, né? É, ele é bem fininho, mas está me atendendo super bem, assim, sabe? Com as portas, assim, de correr, é bem legalzinho. Assim, espelhada, né? Espelhada. No meu trabalho eu paguei 754. Jura? 754, e ele é quase da medida certinha dessa parede. Pagou barato! É, tudo aquilo que eu quis fazer com o tamanho certinho. Não queria parede sobrando e nem faltando muita coisa, então eu falei, ah, quero achei que foi o tamanho ideal. E o espelhado assim também dá uma diferença, né? Dá uma amplitude no quarto. E agora... Vamos para o banheiro. Temos o banheiro, suíte. Tem até master. Plaquinha. Esse daqui eu comprei na Obra Max, essa plaquinha. Paguei R$15 nessa plaquinha. Esse é o banheiro, tá? Eu não mexi com obras aqui no banheiro, eu não quis trocar tudo do jeito que foi entregue, né? Do jeito que foi entregue, a pia, o vaso. Eu só acrescentei o box e fiz uma coisinha aqui que vocês vão ver. Vamos ver. É, esse espelho Adnet eu comprei no Mercado Livre, né? Eu paguei R$150. Ele é grandinho, me atende bem aqui no banheiro. Comprei uma madeirinha na Obra Max, coloquei uma mão francesa invisível só para deixar o papel, essa plantinha para dar um pouco de vida no banheiro, né? Essa lixeirinha que faz total diferença, né? Nossa, é verdade, até a lixeira, né? Faz diferença. Faz. Dá uma corzinha de madeira, com parte um pouquinho. E a parte do box. Olha só, gente, que coisa linda. É, o box é uma tinta epóxi, ela é própria para azulejo. E tem gente até que fala que parece que é a cor do azulejo. Se parece. Você ver de perto assim, parece que é o próprio azulejo que é dessa cor. É claro, tem que ter um cuidado, tá? Porque se você passar algum objeto pra riscar, ele vai tirar. É, sai a tinta, né? Agora, a forma que eu lavo ele não tira. Eu tô lavando com a buchinha de início, com muito medo de descascar, eu lavava com a buchinha com a parte do lado amarelo. Daí agora eu já com o lado verde, que já tá um pouco mais gasto, eu lavo e tipo, não tem descascando. Problema nenhum. E já tem um ano já. E tomar cuidado com o produto que passa aí. Tem gente que joga cândida, não sei o que, acho que... Sim, eu tô jogando cândida e detergente. Ah, cândida deu certo? É, não manchou? Cândida e detergente não mancha e não sai. Ah, legal. Ótima ideia, gente. E aí são elementos, gente, né? Quadrinho da 25 de março. Esse quadrinho eu não tive no plástico, porque por conta do vapor do banheiro, ele muda a cor. Ah, e sim. E aí eu mantive no plástico só pra não mudar, porque ele é o segundo que eu comprei. Ah, mas tá ótimo banheiro, assim, é, né? E aí são elementos, né? Que você coloca uma toalha diferente. Ah, onde você estende roupa? Onde você estende roupa? Eu tenho uma máquina de lavar, tá, gente, galera? Eu tô vendo aqui uma coisa, hein? Eu tenho uma máquina de lavar, então agora eu tô secando. Como eu tô de home office, eu só uso roupa de academia. Então eu lavo, ela sai quase seca. Então o que que eu faço? Pendura. Olha, gente! É um varal que me atende super bem. Quebrou um daqui, mas eu pretendo colar depois. E pretendo colocar um outro desse aqui. Eu colocando um aqui, vai me atender super Nossa, bem. Nossa, é uma ótima ideia! Porque eu uso roupa social, roupa de academia, então bater... Tem janela, bate um vento aqui, rapidão tá seco. Já bate sai um quase... solzinho, um calor. É, já sai quase seco da máquina, então... Bom, quando chega o final do tour é um momento triste. É. Né, Rafa? Mas antes de finalizar o vídeo, gente, vamos compartilhar com vocês qual foi o gasto, né? Quanto o Rafa gastou aqui no apartamento, que todo mundo gosta de saber, né, Rafa? É, a parte principal, né? É. Quanto gastou, ah, que medo de comprar um apartamento e não ter dinheiro pra investir. Não conseguir fazer as coisas, exatamente, né? Exatamente. Aqui, chutando alto, assim, foi R$15 mil, de picado, assim, sabe? Comprando parcelado aos e tal. Poucos. Foi R$15 mil de imediato, tá? Então, foi aproximadamente R$15 mil contando com alguns eletrodomésticos, que alguns eu ganhei também, né? Isso ajudou bastante. E é isso, gente. Se você quiser compartilhar também as suas dicas, seu apartamento, sua casa nova, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês meu e-mail. Ou me chama no Instagram também, me manda foto do apartamento. Sigam o Rafa no Instagram, gente, que ele compartilha tudo. Sim. Eu tava vendo quando ele vai comprar as coisinhas, ele compartilha onde ele tá indo, as dicas. É muito legal, né, Exatamente. Rafa? Exatamente. Sigam aí, eu compartilho com vocês. Pode perguntar qual a medida, qual o preço. Não tem essa comigo, eu vou falar pra vocês. Eu vou indicar. Não tem tempo ruim aqui, não. Não tem tempo ruim. O Insta que eu divulgo é o Apto510A. APTO510A. A Mari vai deixar pra vocês verem depois. Curte lá e pode interagir lá, que eu gosto. E aí, se vocês ainda continuarem com alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários, o Rafa vai estar de olho aí nos comentários de vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Não esqueçam de avaliar o vídeo, que é muito importante. E se inscrever no canal, que toda semana tem vídeo novo pra vocês. Tem uma playlist completa só com os apartamentos reais, tá bom? Um beijo, gente, até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal. Tchau. Agora vamos comer.